Menos, calma, muita calma. Tudo bom, tudo. Oi, moço. Oi, moço. E aí, caralho? Calma. Todos nós, vai. Desculpa, amiga. Moço. Oi. Vamos, entendeu? Bora. Botar isso aqui, ó, moço. Ó, teu óculos. Você que vai segurar. Esse moço, ele falou que vai parar, eu vou mamar ele. Meu Deus, Léo! É ele que eu vou mamar, eu falei. Léo, você acha que você tá brincando com o negócio do... O que você tá fazendo? Que cheiro de fome. Eu não venho mais pro bloquinho com você, mentira. Como você? Você acha ruim? Não, eu acho maravilhoso. Ô moço, baixa esse negócio aí que você passa aí que você tá tocando. Ô moço, como é isso aqui? Baixa isso aqui. Deixa que eu ponho o teu cinto. Eu não sei o nome. Eu ponho o teu o cinto. Ô moço, como é o seu nome? Posso pegar no seu nome? Desculpa. Pode. Qual é o seu nome, moço? Thiago. Qual é o seu nome, moço? Thiago é o nome dele. Arrasou, moço! Puta que pariu, caralho! Conversa com o Thiago. Não, conversar. Ô, Thiago, você me desculpa de eu estar nessa... Relaxa, tô de boa. Ô, Thiago, deixa eu falar um negócio pra você. Oi. Não vem falar besteira. Não, tem negócio de besteira. Cala a boca, caralho. Ô, Thiago. Oi. O seu nome é... Como é o nome mesmo? Thiago. Não é Thiago, é Thiago. É Thiago. Humberto. É. Thiago. Oi. Como que é seu nome? É Humberto. Humberto. Humberto é o nome de verdade, Humberto? É. E Humberto? É Humberto de verdade, então? É. E Humberto? Oi, fala. Aquele Humberto ali, ó. Ai, que boa. Humberto. Oi. Você, quantos anos você tem? Tenho 50. Que negócio de 50, Humberto? Olha suas caras. Negócio de 50. E você acha que eu sou um negócio de 50? Porque eu acredito em você, você é um negócio bem. Eu tô olhando pra você. Eu tô vendo aqui, eu tô vendo você. Quantos anos você tem? Quantos você tá mentindo pra mim? Várias coisas. Eu não sou uma bicha burra. Não tem jeito de você me enganar. Você acha que você me engana? Você não. Me engana. Fala pra ele, Cauê. Não engana. Ele não me engana. Não engana. Eu olhei pra ele e falei. De Cantas. De La Bachura La de Cantas. La Bachura de Cantas. Eu falei pra Ramanais. Ele. Então, quantos anos você tem? Tenho 30. 30 anos de idade. Uh-huh. Chupando. Quantos você mamando assim, ó. Chupando pau. Quantos anos você tem? Nenhum. Nenhum. Ele é hétero. Claro que ele não. Ele é hétero. Ele já falou que ele tem um negócio de a namorada dele tem no mínimo 6 anos de Uber. Hã? 6 anos. Eu falei, olha, Cauê. Eu vou ficar nervosa aqui, ó. Eu vou quebrar esse carro inteirinho aqui, ó. Não vai ter santo que vai me destruir. Não. Quantos anos tem a tua namorada? Não tenho namorada. O teu namorado? Também não tenho. Ó, um mamador? Não. Ai, olha, Thiago, sinceramente, eu desejo pra você coisas boas, entendeu? Coisas extremamente boas, que se você não tem namorada, não tem namorado, não tem um mamador, o que você tem? Ah, tem nada. Exatamente. Pelo amor de Deus, fala pra ele. Fala! A tua nota do Uber foi lá pra baixo. Eu não sei. Ai, ai, ai. Que Uber, viado? Você acha que ele vai me dar nota ruim? Ele tem ousadia. Pode baixar esse negócio de doce. Esse viado. Olha você acha, bem, que o negócio de viado. O negócio de viado. É 14. Viado, é uma muito corajosa. Não, eu não gosto. Eu gosto de coisas baixas que envolvem drogas. Tudo que envolve tráfico. Pode. Olha o estado! Amigo! Thiago? Isso! Thiago, você já foi pra praia? Já! Ô Thiago, vamos pra praia então! Hoje não! Não, hoje não, mas vamos, Thiago! Vamos, em breve! Não, mas eu tô falando sério, Thiago! Você tá acostumado com o piadinho que dá pra você sentado? Eu, R$ 1,00! Abaixa esse volume! Tá baixando! Abaixa esse volume! Eu tô falando pra você, vamos pro litoral, Thiago! Ah, hoje vamos não dá! Vamos lá! A gente vai pra praia praia. Brava. Brava, no litoral, Thiago. Eita, mas eu gosto. A gente vai lá, Thiago. A gente conversa com você. Aí você come várias mulheres.
várias coisas. Para de. Ô, Thiago! Oi! Negócio de Grey, você acha que eu sou palhaça? Eu sou tô bêbada, gay, sexual. Ei! Ai, meu Deus! Oi! Eu falando pra você, tô falando Oi, pra baby. Você. Ô, Léo, você fala, né? Eu falando pra ele. Falando pra ele. Ô, Thiago, vamos? Vamos! Semana que vem, Thiago. Semana que vem, te pego. Não, ali. Não tem esse negócio de pegar. Ai, credo, que gay, uau, negócio de pegar. Você acha que eu gosto de pegar? Você acha? Meu peito tá rejeitando silicone industrial. Falando pra você, pra nós ir. Você de... O que é isso aqui? Um Ford Fiesta ou um Ford K? É um K. É um Ford K, viado. Pra você que me agredir? Para. Eu tô agredindo você porque você é uma gay ex-maori. Você é uma gay que tá querendo dar o cu pra elas, entendeu? É você que tá querendo dar o cu pra elas. Eu não aguento mais. Pra mim não dá mais, entendeu? Não consigo te levar a sério pra ser você não gosta de... Eu vou dar... Não Ô, joga, Thiago, oi. Ela tá falando que negócio de dar key, isso aqui é negócio de dar droga, entendeu? Negócio de dar key, eu não sei, pra mim, o que eu desejo pra ela é coisas boas. Como é que é o negócio de dar key? O que você daria pra uma namorada sua? Era a cabeça da sua piroca ou outra coisa? Olha, não posso dizer, hein? Não, esse negócio não pode dizer, você que é isso? Que é isso aí, Thiago? Prefiro ficar neutro não, nessa história. Não, nada, vou chupar, vou mamar você, já... Várias coisas. Pode virar aqui, Thiago. Pode virar aqui, na pista esquerda. É você que não vai virar. Pode virar. Pode virar aqui à esquerda, amigo? Primeiro... Ô, Thiago! Oi! Eu vou apaixonar por você. Oi! Né? Você. Não, Thiago! É aqui, ó! Thiago, para aqui, pode parar! Aqui? Olha, tá, vou parar aqui, ó. Vou parar aqui. Oi! Léo, meu querido! Deu R$6. Ai, Thiago, eu tô absurdo de Deus com ele. Ui, adoro! Nossa! Ó, tem R$5 aqui, hein? 5. Amigo, tem só cartão de crédito. Não, calma aí. Eu coloco que pago 5, então, relaxa, vai. Não, eu tenho aqui, amigo. Então, não, deixa aí, se ele falou que paga 5, amigo. Ele não é palhaço. É ele que tá, vamos embora. Arrasou, amigo, então. Thiago, obrigado. Ô, Thiago.